Aí galera, primeira quadrinha, vou do dia 16 aí de terra aí, ó. O cachorro não tá chamando porque ele tá cansado, hein? Sem Olha a hora aí, graça. ó. Vamos ali, viu? Pra ele ficar ali. O bicho correu na nossa frente. Bota aqui, ó, vivo, aqui aí na raiz de pau. Agora tô pegado, galera. Cadê ele? O bicho correu, galera. Deu pito no cachorro. Cadê ele, nego, velho? Ele vinha pra aqui, cansado. Tá? Tu viu isso, não foi? Aqui, tira pra aqui. Vai nele, negão. Tô chamando lá, galera. Bota nele, nego, velho. Correu dois, galera. Um voou e esse foi pro buraco, hein? Cadê ele, nego, velho? Tá cansado demais. Cadê ele, nego, velho? Filmar? Olha aí, galera. Botou pegado, viu? Aí, aí. Cadê ele, nego, velho? O cachorro aí, como tá? Cansado. Cadê ele, nego? Botou botando, viu? Suspira ali. Olha ali. Nego, velho. Pega o bicho, nego, velho. Pega o bicho, nego, velho. Cadê, meu filho? Não é aí, não. Aí, galera. Cadê, velho? Cansado, tá cansado. Vai. Comentário. Cadê, nego, velho? Aí, galera, estamos chegando perto do bicho, viu? Vai nele. Tá cansado, pô. Não, bota não. Tá cansado, pô. Solta. Vai, bora. Vai nele, meu filho. É aí, meu filho, vai nele. Pega o bichinho, pai. Vai, pai. Cadê ele, pai? Vai, arrombando devagarzinho. Vai virar se liga aí. Vai, tira o jaleco. Eita. Aí galera, a carreta virou, pulou do buraco. Pulou do buraco, os cachorros matou. Poxa, abre a boca. Infelizmente, hein? Pulou do buraco aí, galera. Os cachorros. Finaliza não, tá vendo? O pau dentro da frente dele é pequeno, né? Tá vendo? Da boca. Olha, aí, sai.